Senhoras e senhores, sejam bem-vindos ao Incitarte. Hoje, no quadro Memória do Teatro, temos Alessandra Maestrini. Vamos ver se ela acerta os musicais que eu escolhi para ela. E eu peguei pesado com você, porque, né, você é bem danadinha. Você tem que adivinhar, através da foto, que espetáculo é aquele. E se você não souber, você tem direito a pedir 3 dicas. Tá bom. Elenco, direção ou autor, ok? Uma oportunidade para se queimar com os colegas. Não fala assim que o povo vai ficar com medo de vir no Incitarte. Vamos lá. Ou de mostrar que você tem Alzheimer's. Vamos lá. Primeiro espetáculo. Valendo. Tempo 5 segundos. É... Emelinha e... Não. Pede a dica. Direção, elenco ou autor? É... Direção. Gustavo Gasparani e Sérgio Modena. Não assisti a nenhum dos espetáculos deles, o que muito me envergonha, porque todos foram elogiadíssimos. Eu tentei e nunca consegui. Esse é As Mimosas da Praça Tiradentes. Ok. Foi bem legal com o Cláudio Tovar, Milton Filho, Maria Bravo... E o próprio Gustavo Gasparani. Ai, a Praça Tiradentes, quando a luz chegava, havia uma explosão de flores. Ao som da gafieira, boêmios pelas calçadas, iam conquistando seus amores. E os artistas, do teatro engalanado, desempenhavam seus papéis. Próximo espetáculo. Tempo, 5 segundos. Bibi Ferreira, Paulo Otran, muito bem. My Fair Lady. My Fair Lady, muito bem. Eu sou boa na parte espírita, vocês já notaram. Imagina. Não, a Bibi tá viva, Bibi mas tá o Paulo viva. Não, esse espetáculo eu não tinha nascido ainda, isso que eu quis dizer. Foi 62. Pronto. Me salvei? Salvou. Eu dançaria assim toda esta noite, mas... Depois ia pedir. Podia até dizer que despertou em mim a ânsia de viver. Próximo espetáculo. Ah, esse é Miss Saigon. Miss Saigon, tá vendo? É. Não dá, Alessandra. Eu tinha que pegar pesado com você. Tem que ser uns que você não viu. Mas você viu esse com... Esse eu vi. O anterior Marcos não, Tomura. Porque eu ainda não tinha nascido. Ah, sim, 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 sim. Por isso a questão espírita. Próximo espetáculo, 5 segundos. É... O livro de Mormon, como é que chama? Book of Mormon, muito bem. Essa montagem foi de 2013, na Unirio, a direção do Rubens Lima Jr. E nessa foto, quem tá aí é o Léo Bahia. Genial! Maravilhoso. E o Hugo Kert. Bárbara. Olá! Tenho fé, Deus tem um plano para nós. Tenho fé, tenho plano até.
porque meu pai bebia, vendo o seu time na TV. Se jogasse mal, aí era fatal. Pra não apanhar, mamãe ia se esconder. Eu tinha pavor dela ir embora. Meu pai gritava então: cabra macho não chora. Desligar. Apagar sim, como um clique. É um truque mormon tão chique. Desligar, né? Desligar. Próximo espetáculo, 5 segundos. Cláudio Botelho com as meninas de coisinha. Sim. Ah, meu pai, isso é bacará? Não, é bacará. Cristal bacará, não é. Burst bacará, não é. Também não é Co-Porter, porque não era esse o elenco. Não. Eu acho que é um espetáculo que eu não... Será que eu não vi? Pergunta, pede as dicas. Direção ou elenco? Direção, elenco, o que mais? É, e autor? Autor. Sondheim. Ah, então é Sondheim mesmo, aquele... Stephen... Lado a lado com Sondheim. Um espetáculo de 2005, foi maravilhoso. Com a Sabrina Corgucci, Maria Bravo, Ivana Domênico. Quantos testes eu passei? Que cartazes eu dobrei? Quantas palavras e os palavrões que eu ouvi? E os que eu jamais. Próximo espetáculo. 5 segundos. O Beijo da Mulher-Aranha. Nossa, muito bem. Texto de Manuel Puig. Essa direção foi de Wolf Maia, com a Cláudia Raia, Tuca Andrada, Miguel Falabella, Carlos Capelletti e Vera do Canto e Melo, que foi sua professora, né? Exatamente. Se o chicote dos fortes rasgou de em dois, meus lábios irão costurar depois. Já não podes mais, vem com teus tristes ais e me deixa beijar com os meus lábios te acalmar. Deus mágica, onde estás, Marta? Isso te surpreende? Marta querida, eu penso nela o tempo todo. Marta, sem teu amor eu vou ficar. Minha mãe, como é possível agradecer a alguém que dedicou toda a sua vida a você? Não dessa maneira? Eu rezo a Deus para que ela tenha se esquecido disso tudo. Sem chance, viado! Sem chance! Conheci Miguel. Ah, foi? No Beijo da Mulher-Aranha? É. Ele tava fazendo, ensaiando o beijo, eu tava ensaiando Os Miseráveis. Ele chegou, ele
me conheceu, falou que foi com a minha cara, disse que ia dar uma das aulas que ele ia fazer com a Vera pra mim, pra me preparar pro teste dos Miseráveis. Falou, eu resolvi que você vai passar, então eu vou te preparar. Uau! E ele nem tinha nada a ver com os Miseráveis, ele é generoso nesse nível. Que maravilhosa essa história. Amei. Próximo espetáculo? É o aquele dos... 5 segundos. Ah, eu sei qual é, mas eu não sei falar o nome. Primavera, Despertar da Primavera. O Despertar da Primavera, muito bem. Gente, só errou um até agora. Porque eu não vi. Caramba, muito bem. Esse espetáculo, essa montagem foi de 2009. Também do Cláudio Botelho e Charles Miller. Um texto de Frank Wedekind. Será que é assim? Wedekind. I don't know. No elenco tinha o Pierre Baitelli, a Malu Rodrigues, Rodrigo Pandolfo, Letícia Collin, Felipe de Carolis, André Lodi, Carlos Gregório, Débora Olivieri. Tem uma galera de jovem assim que foi apresentada aí nesse musical. Né? Esse musical tem toda a importância nesse sentido. Diz enquanto eu rezo, o anjo vai crescendo, até saltar de dentro e me abraçar. Da historinha. E eu sei que é errado, eu sei, mas eu não gritei. Tô deitada ali, deitada ali. Eu quero ser forte, eu vou pra rua espalhar que você me ensina. Próximo espetáculo, 5 segundos. Esse eu não assisti, mas é a Françoise Fourton, deve ser Paris, como é? Isso, quase. Teremos Paris, como é que era Paris? Não sei que lá Paris. Nós sempre teremos Paris, a frase do Casablanca, maravilhosa. E esse espetáculo foi maravilhoso, um texto de Arthur Chechel, direção de Jacqueline Laurence. Nessa foto é o Aloysio de Abreu e a Françoise Fourton, mas o Tadeu Aguiar também fez esse personagem antes do Aloysio. C'est sans me voir, sans même dire bonsoir. Donnez-moi un peu d'espoir ce soir. Voyez ces oiseaux bleus et ces maisons mouillées. La mer. Próximo espetáculo, vamos lá? Esse é difícil. Capitão Gancho? Sim. Então deve ser Peter Pan? Não. Texto, elenco ou autor? Autor. Letras e música de Gary Barlow e Elliot Kennedy. Me fudi. Não faço ideia. Finding Neverland, daquele filme Em Busca da Terra do Nunca. Ah, mas eu falei Peter Pan. Não, é, mas mesma... Peter Pan... Tem outro musical chamado Peter Pan. Tá. Esse é Em Busca da Terra do Nunca. Entendi. Que é... Que Johnny Depp fez no cinema com Dustin Hoffman. Sim, sim. Enfim, é muito bacana. E quem tá nessa foto aí é o Matthew Morrison, do Glee. Uhum. E o Kelsey Grammer, de Capitão Gancho. Just imagination and creative speculation. Our life's calling was never meant to be boring. I would conquer the demons, I won't have to win any longer. Muito bem no nosso quadro Memória do Teatro. Muito obrigada. Obrigadíssimo, Alessandra da Maestrini. Obrigada. E a gente se vê numa próxima. Sigam o nosso canal, curtam, compartilhem e prestigiem o teatro do Brasil e do mundo. Valeu e até a próxima. Obrigada.